As águas minguaram sobre a terra! Meu Deus! As águas minguaram sobre a terra! As águas minguaram sobre a terra! God. Esperou Noé outros 7 dias e enviou fora a pomba, mas ela já não retornou para ele. E aconteceu que, no ano 601, no mês primeiro, no primeiro dia do mês, Noé tirou a cobertura da arca e olhou, e eis que a face da terra estava enxuta. Vai estar demorando muito, sim. Isso pode ser um bom sinal, Jafé. Tá tudo bem! Noé! Chegou. Tá tudo bem. Só que ainda não é hora de sair. O quê? Calma, Tyler. Noé sabe o que está dizendo? A terra ainda não está completamente seca. Mas isso não é motivo pra gente ter que ficar preso aqui. Preso? Nós estamos salvos, Tali. Que salvação é essa? Que me impede de ir pra onde eu quero? Ninguém impede ninguém de fazer nada aqui. Se Noé diz que ainda não pode, é porque não pode. Para de ser egoísta! Egoísta? Sim. Não, egoísta sim. Não. Eu cozinhei, alimentei os animais, limpei a sujeira que eles fizeram, igual a todo mundo aqui. E reclamou muito também. O tempo todo! Vamos parar com essa discussão! Se a Tali reclamou é porque ela teve coragem de dizer o que pensa. Diferente de você, que prefere fingir que tá tudo bem. Você tá dizendo que a minha mulher é falsa, cara? Não. Não, Sam. Eu tô dizendo que a Tali tem coragem de dizer o que pensa. Eu duvido que a sua mulher ache bom continuar aqui dentro como um bicho enjaulado. Não tem nenhum bicho enjaulado aqui. Vai cuidar de uma ovelha, Jafé! Abaixa o tom, cara! Basta! Chega de briga! A responsabilidade de cuidar de vocês aqui dentro é minha. E a gente só vai sair de dentro dessa arca quando a terra estiver completamente seca. Custe o tempo que custar. Estamos entendidos? E no segundo mês, aos 27 dias do mês, a terra estava seca. Noé, sai da arca com sua mulher e teus filhos, e as mulheres de teus filhos.